E aí pessoal, beleza? Família na área, começa o vídeo pra vocês aqui do canal, estou de volta. Nesse tempo aí, depois de um período sabático aí, uns dias fora, descansando, tirando aí um lazer, esperando meu filho nascer. Saiu aí a demo, né? A demo saiu no dia 30, só estou conseguindo jogar hoje, né? Não tenho muito... o pessoal já jogou no dia 29 lá, porque o pessoal tudo da Nova Zelândia, né? Os brasileiros da Nova Zelândia. E teve também o pessoal que jogou ontem. Eu não vou conseguir fazer live, tô sem tempo, voltei a estudar. Mas vou continuar com os vídeos, o canal vai voltar. O canal vai ficar, como posso dizer, não vai ficar parado, né? Ele vai ter vídeos diários aí, só não vai ter vídeo final de semana. Esse mês, né, de agosto, eu fui lá eu tive o prazer aí de ir na PES 2018 World Tour, né? Fui em São Paulo, graças aí também à ajuda do meu amigo Cícero, do PES Fórum. Brigadão, Cícero. Antes de mais nada, teve lá a ação lá que a PES Tubers e a PES Team fez lá para dar o presente lá pro Pierre Player, né? Para dar o PlayStation 4 para eles, entregamos inclusive lá na World Tour. Agradecer aí o Rogério pela ideia, né? O Afonso aí que conseguiu junto da Nova Era Games aí o console. Então, Nova Era Games aí, agradecer a Nova Era Games pelo console aí que deu ao menino aí, o Pierre, gente fina pra caramba que eu conheci lá também. E o link aí da loja Nova Era Games está aí na descrição, beleza? Então vamos lá, estamos na demo, vocês já estão carecas ou cabeludos de saber quais são as equipes, né? Barcelona, Borussia Dortmund, Liverpool, né, que são os times que tem a parceria, né? Aí a Inter de Milão, a Internazionale, né? O Corinthians, o Flamengo, Boca Juniors, River Plate, o Colo-Colo, aí de seleções Argentina, o Brasil e a Alemanha. Achei que a França viria também, mas aí tá igual ao Arthur. A França também não tá lá. Eu vou jogar com o Brasil, né? Opa, vou voltar aqui que não... Jogar com o Brasil e vou jogar contra a Argentina, beleza? Então aí... Vamos lá, configuração de todo jogo, não. Aí eu vou colocar lá pra ficar... Configurações gerais, vou deixar no extrema, né? Construção 3, emoção de jogador sim... Escolha sua motivação de jogador, afeta a condição, beleza? Condição em casa, eu vou deixar tudo igual, tá? Lesões ligadas, e a bola é a da CBF. Estádios, nós temos o Camp Nou e temos o Signal Iduna Park. Vamos jogar no Signal Iduna Park, noite. Isso aí eu vou deixar aleatório tudo. Então, plano de jogo. A tática nesse aqui você não consegue mudar, né? Só consegue mudar a... Você consegue colocar tudo pro ataque. Agora não sei se é aqui e tal. Tem um lugar aqui que você consegue. O vídeo aí do meu amigo Luiz Pés Vício tá ensinando. Vai tá aí também, né? Aí tem aqui o Marquinhos. Eu vou colocar o Thiago Silva, né? Thiago Silva é melhor. O Miranda, Marcelo. Casemiro, que agora é 84 de overall, ó. O Dani Alves ficou com o mesmo overall que era já, né? 84. O Renato Augusto, aí o Paulinho, que é do Barcelona. Agora eu vou colocar aqui o Felipe Coutinho de MAT. MAT ele vai para 86. Aqui eu vou deixar o William. Aí Gabriel Jesus, menino Jesus, 80 de overall. E de segundo atacante ele ficou com 70. Então, bom aí. Talvez ele dê pra jogar com ele na Liga PES Tubers. Eu vou colocar aqui, não vou deixar o Alisson, vou tirar um pouco de beleza do jogo e vou colocar o Ederson aí, 33 de overall, ele é goleiro do Manchester City. Ou City, ou como queiram. Vamos lá, eu vou. A Argentina aí tem o Lucas Prato lá, 81 de overall. Tem o Índia, de Maria, tem o Messi, claro, o Banega. Biglia. Aí tem o Rojo, Otamendi. Boa. Então vamos lá, eu vou
Então, fiquei esse tempo parado, né? Claro, né? Muito não é porque eu estava querendo ficar parado, é porque eu precisava mesmo. Meu filho tá para nascer aí no início de outubro e também não tinha muito conteúdo. O horário para fazer live eu não tenho, né? Que horário pra fazer live é de manhã não é muito, não tem muito apelo e à noite o pessoal, bastante gente faz. Então eu tô evitando fazer lives, né? Fazer. Mas vai ter aí na. No. Mas vai ter aí no início do PES aí e tal, mostrando meu time. Eu comprei esse ano mídia física, não comprei mídia digital, né? Eu comprei, né? Comprei a mídia, saiu bem mais barato com a Americana lá, aplicativos da Americana, igual aí e tal. Parte de entrada aí ficou da hora. Saiu 150 mango com no aplicativo lá, nos descontos lá que tem com o aplicativo da Americanas. Então esse ano aí vai vir mídia física, eu não vou ter todos os bônus que todo mundo tem e vou me fuder, vou começar aí o My Club com um time bem mais fraco que todo mundo. Aí vamos pra cima, eu não tô nem aí, eu não tenho medo não. E outra coisa, vou disputar esse ano mais torneios, além da Liga PestTubers aí, eu vou disputar em outros esses torneios online aí que existem. Eu vou disputar alguns aqui na Baixada, próximo, exato dois nesse próximo mês de setembro. Vai ter aqui o Praia Games e vai ter um AT Games que eu vou jogar também, tá? Então, vamos lá, hino do Brasil. Pessoal cantando ouvir o Du e o caramba falando as coisas errado. Passar Brasil! Então vamos lá. O Massa, aí o Bíblia. A entrada ficou muito bacana aí do PES. Uma parte de escalação aí, o Edson Moraes, Thiago Silva, João Miranda, Daniel Alves, Marcelo. Aí o Casemiro, Paulinho, Felipe Coutinho, Neymar, William e Gabriel Jesus. O técnico é o Adenor Bach, o Tite. Aí o Argentina com Romero. Mercado também de Rojo, Masba, Nega Biglia, Messi de Bala, Higuaín e Ángel Di María. O técnico aí é o. Quem é o técnico do Chile, cara? Eu quero o técnico do Chile, esqueci, velho. Jorge Sampaoli. Então vamos lá. Bola em jogo. Cara, o gráfico ficou muito legal, velho. Só que jogou aí o Beto Online, né? Dá pra ver legal que o jogo tá muito, muito bonito, cara. É pra quem gosta de tocar bola, eu já tinha falado isso. Olha o gol, fuzilou. Pegou o Ederson. Pra quem gosta de jogar. Tocando bola, esse jogo tá perfeito, cara. Tá bem mais cadenciado aí. E eu tô gostando, cara. Eu joguei essa aqui, é a segunda partida que eu faço aqui na demo. Eu já tinha jogado, que é essa mesma versão na World Tour, né? Aí, me pediram. Na World Tour. Joguei algumas partidas, eu não ganhei nenhuma. Não, ganhei sim, ganhei do Nil. Ganhei do Nil. Mas foi bacana, mas foi bacana. Tem que voltar e voltou com algumas ideias novas aí de conteúdo e vamos fazendo aí aos poucos, né? Aí, vamos lá. O cruzamento. Ainda bem que não é o Traoré, porque aí o Ederson pegou a bola. Aí vamos esperar para que não tenha muitos bugs, né? Vamos ver como vai vir no online, né? O iClub aí que não. Takunami não deu muitas novidades, né, cara? Ô, caralho, olha o gol do cara, olha o gol, lá veio o Messi! Ederson soltou. Os goleiros estão melhores também, né? Estão mais. As animações, eles estão pegando as bolas. Melhor as bolas, né? Eu fiquei envolvido pela Argentina. Aí aqui também não, né? Porra. O Marcelo. De novo pro Neymar. Neymar, Neymar, Neymar. Opa, Neymar agora quer o Paris Saint-Germain.
Bem que eles podiam dar uma atualizadinha, né, nos jogadores, né, cara? Para mim, saiu do Barça e ele aparece aí na demo. É uma preguiça dos infernos da Corona. Ele bateu no canto. É rede. William, gol do Brasil. Eu não sei, velho. Quem gosta de tocar bola vai. Vai se dar muito bem nesse pé, velho. Tá tocando a bola, facilidade. Tudo bem que o Romero não é o melhor dos goleiros. Mas aí, facilidade para meter gol, né? Esse ano vai ter a Pestubas aí também. Esse ano vai ser o semestre, né? Vai ter a liga, vai voltar. Já estamos preparando aí uma liga bacana para vocês. Opa! O formato vai ser o mesmo, né? Mas vamos ter aí algumas novidades aí na liga. Logo aí. Beleza. Já sei. Vou sair tocando. Não adianta eu sair estourando, porque o meu ataque é baixo, né? Aí eu já quero ver como vai ser no online. Espero aí que eles consigam diminuir aí as trapaças, né? Olha o Messi aí voltando para marcar. Que não tenhamos trapaça no jogo, que o jogo seja como esperamos aí. Porque tá muito bonito, cara. Não tá pesado, o movimento de jogadores, mesmo alguns falando aí que o movimento é robótico, caralho. Eu acho que o movimento do jogador bacana. Olha o cruzamento, pegou o Ederson. E fim de jogo, fim de primeiro tempo. 1-0 aí. Olha o Paulinho aí, novo jogador do Barcelona. Mas na demo ainda a gente vai trazer bastante coisa aí. Vamos jogar. Vamos tentar fazer aí pelo share play aí com o pessoal. Eu fiz ano passado. Convidar aí a galera pra jogar. Dá pra você fazer o 3 contra 3. Não sei quanto você consegue jogar. Consegue convidar no share play, mas. Aí nessa demo dá pra você fazer o 3 contra 3, né? Desde que você tenha quem jogar. Olha o Higuaín. Aí tá bom nesse jogo, hein? Ele já era pelão no 2017. Ó, o Marcelo, vai que vai. Vê que eu podia tirar o Marcelo de novo, né? R2. R2 pra fora aí. As tatuagens do Neymar. Se você consegue tocar bola, sabe tocar bola, você chega fácil no ataque na defesa do outro time, velho. Lógico que aqui é uma demo, ainda tem o que melhorar, né? Não é. Ih, caralho! Ou ainda bem que o Dybala ficou com medo, não teve atitude. Será que dá pra ir até o gol? Não dá. O que eu percebi aí também que jogadas aí com triângulo aí não tá entrando muito, né? No 2016 entrava mais. E na beta, no online beta também entrava bastante. Nesse não tá, não. Esse aí, mas você tem que chegar. Opa, olha o. Vai a merda. Vai, Thiago. Vai, Chorão. Aí, tiro de meta. Aí o Agüero entrou no lugar do Paulo Dybala. Dybala aí que é bola preta. Agora, ó, começando a chover. Vamos ver aí como tá o jogo na chuva, né? E Coutinho. Eu vou tomar um gol ainda da Agüero. Aí fuzilou o Ederson. K
cara, o jogo tá muito bacana mesmo. Eu vou tentar fazer um vídeo aos poucos aí com. Olha o passo de três dedos do Coutinho, mano. O Neymar. A habilidade do menino Ney. O R2 tentei ali. Contra o ângulo do senhor Romero. Não arrumei porra nenhuma. Tá, só mudar. Beleza. O que eu quero ver mesmo é como vai ser o MyClub, né? O MyClub aí é o que eu jogo mais. Já vi que vai ter novidades com. Opa, peraí. Novidades da PES League vai ser incorporada aí, né? O MyClub. Você vai conseguir jogar aí também os modos de jogo. Vai conseguir jogar com qualquer time aí que vai ficar tudo com o mesmo overall, né? Isso aí é bacana aí pra você jogar com o seu time do coração, não ficar todo mundo espelhado em Real Madrid e Barcelona, né? Mais uma vez aí o PES peca um pouco nas licenças, né? Até porque a concorrência é muito. É desleal com o FIFA, né? Olha as costas aí. Olha as costas aí. O dano aqui que não é muito a minha praia driblar. Não tentei cruzamento, né? Não tentei aqui nem aquele cruzamento rasteiro pra ver se eu entrava. Na aberta entrava pra caramba. Você cruzasse rasteiro, caralho. Era. Olha aí o caindo de jogada de pés 2015. Casemito. Olha o bom aí, o Gabriel Jesus, ele sai da área, né? Não fica lá parado. Quem aí no MyClub aí vai conseguir montar time bacana. Fim de jogo aí. Fim da demo, foi só mesmo pra bater um papo aí. Mostrar aí, na minha opinião. O jogo tá muito legal, o jogo tá. Flui bem, não tá aquela coisa robótica, igual falam, mas posso. Claro que aceito a opinião de vocês. Eu. Pra quem gosta de tocar bola, o jogo tá excelente. O triângulo não entra. Não tentei cruzamentos, né? A animação tá da hora. O campo em si tá da hora, né? O gráfico tá mais viva, tá, as cores estão mais vivas. Não tem aquela coisa embaçada que era característica do PES, né? A imagem ficou um pouco embaçada. É, para quem fazia vídeo, a gente tinha que usar uns recursos para dar uma melhorada na cor, né? De resto, muito bom. Gostei dos goleiros, gostei da participação do ataque em si, né? Não fica aquele jogador tudo parado, o pessoal roda. Eu não mexi em configuração nenhuma. Vê que o time todo se mexe. E é isso. Eu vou ficando por aqui. Não deixe aí de curtir minha página no Facebook, me siga no Twitter, siga também a página da PESTubers, né? Lá tem o vídeo de todo mundo, de todos nós aí, que somos aí da liga, beleza? Então, olha lá, marcado 54% de posse de bola, passos realizados, tal, não dei cruzamento. E é isso. Então eu vou ficando por aqui. Olha lá, o Diego Maradona aí, o pessoal vai ganhar o Maradona. O Rogério, meu amigo, vai ganhar o Maradona. Então, não deixe aí também de seguir a pessoa da PESTubers lá, cola lá no canal deles. Meus amigos Léo Joaíma, Rogério Edon e estão sempre comigo aí. O Eltão, grande Eltão, beleza? Então eu vou ficando por aqui. Faz tempo que eu não faço vídeo, fico meio perdido até, velho. Até a próxima. Abraço!